Fala galera, nos últimos dias aí, as notícias nos jornais e na internet está viralizando muito sobre o cãozinho a orelha, né galera? Sobre aquela atitude terrível que fizeram com o cão, um cão super dócil. Então galera, vamos ter responsabilidade, vamos pegar os animais para criar somente se a gente realmente gostar de animais, galera. Não vamos maltratar. Se inscreve, curte, compartilha.